Olá, olá pessoal, beleza? Seja bem-vindo aqui no canal. E olha só, deixa eu mostrar para você hoje uma ferramenta muito boa que vai fazer com que você consiga traduzir seu título, seu texto, tudo mais para outros países, ou seja, para que outras pessoas de outros países consigam assistir o seu vídeo, né? Seu vídeo traduzido, então ele pode estar sendo ranqueado também em outros países do qual você mesmo vai escolher, tá? Eu estou falando da ferramenta TubBuddy. Tá? E eu vou mostrar para você como faz para você usar ela para estar traduzindo, tá? Sua descrição, título e tudo mais agora aqui no vídeo, beleza? Antes de nós ir para a tela, então, de costume eu já quero pedir para você que está chegando agora aqui no vídeo, clica aqui em se inscrever, dá uma força para o canal, se inscreve no canal e também clica em notificações, ative elas para que você receba todo vídeo novo que for lançado aqui, você já receba. Pois aqui sempre tem vídeos sobre redes sociais, marketing digital e tecnologia. Então, se você tem interesse em algum desses assuntos, se inscreve, clica aí, faça parte da minha comunidade, beleza? Olha só, pessoal, só um recadinho. Lá na descrição tem vários programas muito bacana que ajudam você a divulgar e vender produtos. Vale a pena dar uma olhada ali na descrição do vídeo, tá? E se você quiser ser membro do canal, tá? Veja ali do lado do botão se inscrever, já que você vai clicar ali em se inscrever. Tem o botãozinho Seja Membro, verifique ali os benefícios que você tem sendo membro do canal. Agora vamos lá para a tela então que eu vou mostrar para você como traduzir isso. E antes que você me pergunte por que traduzir? Porque lá fora, pessoal, às vezes a visualizações é mais valorizado, você pode receber em dólar as suas visualizações. Então com isso aumenta o seu rendimento e aumenta a sua monetização, tá? Aumenta os valores, os seus ganhos também fazendo essa função. Então, vamos lá agora, agora sim, vamos lá que eu vou mostrar para você como fazer, porque é bem fácil. Bora! Muito bem, pessoal, já estou aqui no computador, aqui na minha área também, com o meu TubBuddy aberto, tá? Então, eu vou mostrar para vocês aqui várias funções que tem, tá? Ele tem muitas funções, mas o intuito do nosso vídeo agora não é mostrar todas as funções que tem o TubBuddy, tá? Então, eu estou com uma licença Pro aqui. E olha só, para você baixar, é só procurar aqui no Google, tá? Você vai digitar aqui, ó, por exemplo, eu vou deixar, ó, o link do nome para vocês aí, mas bem simplesinho para você baixar. Você vai procurar aqui, ó, baixar o TubBuddy aqui, ó, já aparece talvez aí para ti, ó, TubBuddy, tá? E vai aparecer aqui, ó, pessoal, para vocês, ó. Deixa eu ver aqui. Pode ser aqui, ó. Como é a extensão, tá? É uma extensão segura para o Chrome ou também para o Edge, ele funciona também, tá? No Firefox também, pessoal. Então, vai funcionar aí como extensão, tá? É só você instalar essa extensão. E aí, beleza, você já tem aqui então o TubBuddy, ele vai estar aberto aqui no canal do YouTube, por exemplo, pessoal. Ele vai aparecer. Deixa eu só mostrar aqui para vocês, deixa eu ver. Ele vai aparecer essa forma aqui, você clica em cima, ele já abre várias formas aqui, ó, várias opções aqui, explorador de palavras-chave. Bom, tem muita coisa bacana. Eu vou fazer um outro vídeo depois para mostrar para vocês como vocês podem taguear melhor aqui, deixar melhor ranqueado os vídeos de vocês também no YouTube, tá? Com essa ferramenta. Mas agora eu vou mostrar para vocês como faz para vocês então traduzir os vídeos de vocês. Como eu falei já, vocês podem ter um alcance muito maior aí, tá? Aqui são ferramentas da grade também, você vai ter tendo ele instalado, né? Então são várias coisas que você pode ter aqui, ó. Ó, tela finais e mais, copiar, atualizações, excluir. Tem muita coisa legal, muita coisa boa que ele fornece. Então você vai clicar, você vai vir em conteúdo aqui no teu canal, conteúdo. Você vai clicar num vídeo que você quer traduzir. Por exemplo, eu cliquei nesse vídeo aqui, ó. E aí você vai vir aqui em legenda, pessoal. Você vai achar aqui a opção legenda, aqui, ó, embaixo de comentários, a legenda. Você vai clicar aqui em legenda. Clicou em legenda, ele vai abrir assim, ó, para vocês, olha só. Tá? Desde já, eu já vou avisar agora aqui, então, pessoal, que o TubBuddy, ele tem um plano free dele e tem o pago, tá? No pago, você tem muita coisa aqui que você pode fazer, tá? Só visualizar aqui enquanto eu vou falando. Tem muita coisa aqui, olha, você pode ver aqui que tem bastante coisa aqui. Tá? E é somente 4 e pouco dólar aí, tal, que você está pagando o plano mais básico, mais normal, né? Para que você consiga utilizar algumas ferramentas.
Esta ferramenta aqui eu quero mostrar para vocês. Se você tiver interesse, claro, de traduzir, depois você pode estar fazendo o upgrade aí usando um plano que também é mais acessível para você estar conseguindo fazer essa ferramenta, fazer a tradução dos seus vídeos. Lembrando que vai aumentar os seus ganhos, tá, com os seus vídeos, porque hoje, por exemplo, aqui os seus vídeos, você vai lá ver os seus vídeos, eles estão sendo lá, por exemplo, 90%, 99% Brasil que assiste. Você fazendo tradução deles aí para Portugal, Espanha, Estados Unidos, tudo vai aumentar o número de visualizações, vai aumentar os seus ganhos, tá? Então compensa. Então tá, como faz para você legendar? Você vai clicar aqui, ó, adicionar um idioma. Vou mostrar aqui o passo para vocês, tá? Vou colocar aqui então, por exemplo, a Alemanha, a Áustria. Só como um exemplo, vai aparecer aqui para vocês. Se aparecer ADD, é normal, tá? Ou se estão usando aqui o Google Tradutor, clique em traduzir a página, qualquer coisa aqui. Você clica o botão direito aqui em traduzir para o português, pronto. Eu estou usando o Edge, tá? Esse aqui, mas normal, igual o Chrome. Então você vai clicar aqui, pessoal. A gente vai traduzir título e descrição para para o outro país. Você vai clicar em adicionar. E quando você clicar, pessoal, em adicionar, olha só, já aparece de um lado português e do outro lado você tem já a opção de translator, ó, de traduzir o título e descrição do teu vídeo, tá? Eu não tenho esse plano aqui ainda, tá? Fiquei de fazer já e eu tô sempre adiando de aumentar só na verdade o meu planozinho aqui, tá? Então você vai simplesmente clicar aqui, ó. Se eu clicar, vai dizer aqui para ele fazer aqui, atualizar agora o meu planozinho aqui, ó. Tá? Então, claro, né, pessoal? Só clica aqui e ele vai traduzir tudo para você. E aí depois é só clicar em publicar. Beleza, pessoal? Então, essa é a forma que você vai fazer. Claro que você daí fica bem à vontade aqui para escolher, né? Ah, eu vou usar isso aqui, essa opção, ou não vou usar. Não estou dizendo aqui para você, só quero mostrar, quis mostrar para você como usar essa ferramenta aqui. Vai aumentar as suas visualizações e vai automaticamente aumentar os seus ganhos. Por quê? Porque são países de fora que vão pagar em euro, vão pagar em dólar. Suas visualizações vão, e essa é uma renda que entra um valor maior para você. Compensa. Então analise, tá? Analisa aí, tá? Pode analisar. Eu vou deixar no link o link, pessoal, para vocês aí na descrição do vídeo do programa e vocês analisa aí, claro. Ah, eu achei que era gratuito. Não, beleza, pessoal. É uma ótima ferramenta para você usar gratuitamente também, tá? Vou usar, vou fazer já um vídeo mostrando várias coisas que você pode estar utilizando com ela para aumentar o ranqueamento e aumentar tudo mais os seus vídeos, tá? Agora, o intuito desse vídeo era mostrar como você legendar os seus vídeos, tá bom? Então, pessoal, é isso aí. Espero que você tenha entendido aí, tá? Eu quis passar para você, então, essa informação para que você consiga aí fazer a tradução dos seus vídeos, tá? A tradução da descrição e tudo mais, e a legenda, tá? A legenda não que é automática, mas a descrição e a descrição. Então, pessoal, assim, ó, como eu comentei já aí no vídeo, tá? Então, assim, eu quis passar a informação de como fazer. Claro que aí vai de você analisar essa hipótese de fazer aí. Adquirir esse pacote do TubBuddy ou não, né? Fica bem à vontade aí para você escolher ou não. Eu só quis mostrar e deixar dar a opção para vocês fazer isso aí, tá? É uma forma para você aprender a fazer e também aumentando assim, aumenta as suas visualizações e ganhos, tá ok? Então, pessoal, eu vou logo mais fazer um vídeo agora mostrando outras formas e outras opções que ele tem nessa ferramenta TubBuddy e logo mais trago para vocês, tá bom? Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, já se inscreve no canal, ative as notificações e eu espero você já no próximo vídeo como um inscrito. Beleza, pessoal? Até mais!